Fala galera do YouTube! Não pode falar galera do vídeo do Gore, mas nós fala, não tem problema, nós só lembra depois que fala. Estou com a minha luva branca, a minha outra luva branca pra fazer aquele negócio que os caras fazem, que eu não sei como é que chama, mas tudo bem. Eu estou feliz hoje porque ontem ao chegar na minha casa, ontem dia 13, hoje dia 14, eu estou muito feliz porque eu recebi isso daqui. As pessoas que acompanham os nossos vídeos sabem do que se trata. As pessoas que acompanham também os vídeos da Tina Poeta sabem do que se trata. Porque eu não sei se vai dar pra vocês verem. Aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo aí? Os endereços nossos. Eu não sei se pode mostrar o CEP da menina, mas tudo bem. Vamos ver aqui, né? Aqui, ó. Tá vendo? É nóis, galera! Então, eu recebi o livro da Tina Poeta. E faz tempo que eu não recebia um negócio desse. O selo legal, jovem aprendiz, redução da emissão de CO2, sapateiro, costureira e dois coisas de costureira. Então recebemos o livro da Tina Poeta, vocês podem ver que ele está lacrado, lacrado. E eu vou abrir ele por onde para não estragar. Ai meu Deus do céu, vamos tentar. Eu estou fazendo o desembrulhamento. É desembrulhamento que fala quando você compra um negócio ou você ganha, que coisa? Eu acho que é desembrulhamento. Vamos fazer um desembrulhamento do negócio. Vamos fazer o desembrulhamento. Eu quero agradecer a você, Tina Poeta, pelo carinho por você me mandar um livro, porque eu gosto muito de ler, tá? Eu gosto muito de ler. Vamos tirar juntos, galera. Não pode falar galera no vídeo do Gore. Então vamos lá. Lá, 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 lá. Um livro quentinho para um Gore que adora ler. Minha vida, meu problema, nossa solução. Tina Poeta. Um pouco do que acontece com uma mulher ao ser diagnosticada com câncer de mama, como também a volta por cima e a cura, Belo Horizonte, Minas Gerais. Aqui atrás, opa, aí coisa. Aqui atrás tem aqui os negócios, eu não vou ler, por causa do vídeo ficar coisado. E depois você vai ficar... meu querido! Lá, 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 olhem só o que temos aqui, vamos ver se dá pra ver. Lá, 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 lá. Para meus amigos, Theo e Neuza, com carinho, abraço, Tina Poeta, Betim, 27 de fevereiro de 2019. Então nós temos aqui o livro da Tina Poeta, e Tina Poeta, eu vou ler o seu livro com certeza. O que, que tem aqui? O que é esse papel aqui, hein? Vamos ver, ela está autorizando alguma coisa. Ah, tem coisa aqui, uma dedicatória, vamos ler, essa daqui eu vou ler, tá? Tina Poeta, querida. O canal da Tina Poeta tá na descrição aí, vocês visitam. Quem não conhece, todo mundo já conhece o canal da Tina Poeta e coisando. Vamos ver o que tá escrito aqui. Meus caríssimos amigos Theo e Neuza, estou lhes enviando um exemplar do meu primeiro livro solo. Este livro conta a história de uma guerreira. Eu, ela no caso, não é eu, Gore, é a Tina Poeta. Que lutou durante anos com um câncer que se tornava mais e mais agressivo a cada dia que se passava, indo quase a quase óbito. Este livro é uma das razões de eu estar no YouTube e a minha luta para me tornar conhecida. Luto todos os dias para passar para as mulheres essa força que eu tive para chegar até aqui. Estive em estado quase terminal, desenganada por dois médicos, mas venci aquele maldito câncer usando minha fé. Pois nem as plantas medicinais já não funcionavam mais comigo por ter usado de maneira errada, e quando só me restava a fé, eu a usei e hoje tenho... Tento plantar essa esperança que muitos já perderam entre guerras diárias perdidas. Quero que conheça minha história através desse livro. Já doei a várias mulheres nos grupos do Facebook e também tenho acompanhado a recuperação de algumas, como também acompanhei a partida de outras tantas. Este livro foi publicado com muito sacrifício por uma editora não comercial e por isso não pode ser vendido em livrarias ou qualquer outro lugar, e sendo assim também não pode chegar à maioria das mulheres, como é o meu sonho. E é por isso que luto para subir através do meu canal e assim poder publicar com uma editora comercial e alcançar o maior número de mulheres possíveis. Espero que gostem de receber esse presente que lhe envio com carinho a você e sua esposa, minha querida amiga Neuza. Espero que leia, viu, Neuza? Abraços, Tina Poeta. Eu estou deveras coisado. Coisado, nesse caso, tradução emocional. Vai, vou pegar o papel que caiu aqui no chão. Vocês viram a touca coisada? Toucas e apetrechos como esse você encontra no Bazar do SEAC aqui na cidade de Bauru. Dr. Gore Veste Bazar SEAC. Ah, meu querido. Então recebemos o livro da Tina Poeta, eu vou ler.
E Tino Poeta, eu quero dizer a você, não sei com qual velocidade, com qual tempo, mas através desse livro eu vou fazer uma surpresa para você. Pode ser que demore um pouquinho, mas quando sair, eu não vou falar o que é. Quando sair você vai ficar sabendo, tá? E eu espero que, assim como eu amei receber o seu livro, eu vou começar a ler, você também goste do que eu vou fazer com esse livro para você, tá? Não é só divulgar lá na rádio, falar dos negócios, é outra coisa, tá? Aí quando eu terminar eu mando para você e você que vai saber se você vai fazer a ideia que eu vou dar ou não, ok? Vai demorar um pouquinho, porque isso que eu vou fazer para você delata um certo tempo, de uns negócios aí, mas fica cegado que vai dar certo. Eu acho que vai dar certo. Eu acho não, vai dar certo, tenho certeza. Então galera, esse foi só um vídeo para mostrar para vocês que eu recebi o livro da Tina Poeta. Estou maravilhado. Minha vida, meu problema, nossa solução. Belo Horizonte, Minas Gerais. Ué, Tina Poeta, você falou que é uma editora que não é comercial, mas cadê o nome do negócio para nós falar aqui? Vamos ver o nome da editora da Tina Poeta. Cadê? E não tem, não. Speed Editora Gráfica. É, impressão e acabamento. Speed Editora Gráfica. Visitem www.speededitora.com.br. Speed com dois E's, porque é Speed de velocidade em inglês. E nós vamos embora, porque nós recebemos o livro da Tina Poeta e vamos ficar muito felizes em lê-lo. E muitas vezes, talvez se a gente depois de ler, depois que eu fizer o que eu preciso fazer com o livro, a gente passa pra frente, empresta pra uma pessoa ler, depois a pessoa devolve, a gente empresta pra outra e vai passando. Ok? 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 Vou pegar uma coisinha pra ele falar tchau. Fala tchau, coisinha, pra galera. Tchau, galera. É nóis. E o Gori não olhou para onde tinha que olhar. Ele olhou sempre pra tela, mas isso não tem problema.